Para mim, ser mulher é ser criativa, é ser livre, é poder ver além do que se enxerga. É querer ter mais espaço na sociedade, poder ter mais liberdade e ter mais voz também. Ser mulher é querer um futuro mais igual, onde o novo e algo surpreendente seja algo do dia a dia e que seja sempre abraçado. É isso que é ser mulher, é ser a gente mesma. Sou mulher, não escolheria mais nada.